como vocês recebem as pessoas. Eu acho que faz a diferença. Faz fácil o processo de ajustamento, né? Keep up with this stuff. Fala pessoal, tudo bom com vocês? Espero que sim. Hoje estou passando o dia com minha filha. A gente vai assistir um filme que saiu. Chama-se Godzilla e King Kong. Eu perguntei para minha filha: você não vai estar com medo? Não vai ficar com medo? Ela me falou que não. Então a gente vai ver, né? Então hoje vou levar vocês com nós um pouquinho, né? E bom. Ficou bom no filme. A minha filha me falou que ela não ficou assustada, então tudo beleza. Aqui estou pensando como vocês, imagino que muitos de vocês conseguiram morar fora do país, talvez alguns de vocês que estão assistindo estejam morando fora do país. Como vocês se ajustam da cultura do país onde vocês estão? E aquelas mudanças que vocês estão enfrentando, como vocês lidam com isso? Ou vocês se ajustam bem? Imaginam que não todas as pessoas viajam, se mudaram para outro país pela mesma razão, motivo, né? Eu entendo que as respostas podem ser diferentes, mas como vocês se ajustam, né? Criar um filho fora do país, imagino que não é fácil. Talvez você tenha costumes dentro da família de vocês, então, e você deseja manter aquelas tradições, costumes fora do país. Como vocês lidam com isso? Como vocês tratam isso? Que várias coisas que eu aprendi ao crescer, ao ser criado na minha família, eu quero manter, né? Mas é diferente quando as pessoas ao redor não façam a mesma coisa, não pensam do mesmo jeito, né? E isso não quer dizer que seja melhor, que seja pior. Para que as crianças, os filhos, tenham algum costume fora do seu país, da sua família, do país deles, né? Para que eles tenham um toque de... Para que ela não volte para sua família totalmente diferente. Ela tenha algum costume que compartilha a família toda, entendeu? Então, para mim, outra coisa que eu quero dizer antes de esquecer, muito obrigado. Eu percebo muito bem que vocês recebam bem todos os gringos, né? Todos os estrangeiros.
eu fico olhando, fico lendo os comentários de outros vídeos de outros estrangeiros que estão morando aqui. E vocês realmente recebem bem todos. E eu gosto disso. Isso é diferente para mim. Muito diferente para mim. Vocês sabem o caso do meu país e a situação de lá. Talvez eu vá comentar sobre isso, fazer um vídeo sobre isso. Porque para mim, a imigração de lá não é... O problema não é tanto os estrangeiros, para mim, é os superiores, as pessoas que são de posição de liderança. Mas eu vou comentar sobre isso, talvez, em outro vídeo. Sair fora do país, para qualquer pessoa, não é fácil. Se mudar para outro país, não é fácil. Mas Deus tem sido muito bom para nós. Porque pelo caminho a gente cometeu vários erros, mas mesmo assim ele continua nos cuidando e merecido o tratamento de Deus, de Nosso Senhor, né? Como vocês recebem as pessoas, eu acho que faz a diferença. Faz fácil o processo de ajustamento, né? Então, muito obrigado. Mas eu quero ouvir de vocês para as pessoas que já se mudaram e conheceram outro país e criaram filhos no outro país. Eu quero ouvir de vocês. E para as pessoas que nunca foram embora do país, ou sem mudar para outro país, eu quero ouvir de vocês. Será que vocês fariam questão de manter alguns costumes que vocês têm na sua família, fora do país, ao criar os seus filhos, né? Ou vocês se ajustariam completamente com os costumes do país para onde vocês vão, né? Desculpa se eu errei ao perguntar isso, mas muito obrigado, galera. Deus abençoe. E eu acho que a gente vai acabar aqui e vamos para casa. Espero que tenham um bom dia. Deus abençoe.